É verdade, vamos então já passar aqui ao primeiro print da semana. É verdade, Raquel Dias, uma das nossas mentoras, das pinceladas à terça, também a receber aqui o seu primeiro Nós ao Douro. Isto é, a gente aqui dá Nós ao Douro ao pessoal. Raquel Dias, olha, está fantástico. Assim que vi este print com esta pintura, pá, o incrível, o pormenor, o detalhe que esta gente leva a estes prints. Epá, é algo de muito, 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 muitíssimo bom. Parabéns, Raquel. Fenomenal. É, não há palavras sequer tampouco para descrever isto. João Luz também já começa a acumular lá Nós aos Douro. Qualquer dia começa a vender Nós aos Douro. O João Luz também aqui participar no 3D Printuga e a receber também já um Nós ao Douro esta semana. Ele foi convidado da semana passada. Rui Reis também já é um habitué aqui dos prints da semana. Cada vez este print já recebe aqui, já é a segunda ou terceira vez que ele recebe aqui um prémio. Mas ele está a evoluir ali, acho que ainda não acabou o trabalho. Epá, e cada vez que ele avança um bocadinho, temos que dar um Nós ao Douro ao homem, porque realmente também é daquelas pessoas que, puf, brutalíssimo a pintar e a acabar os trabalhos. Parabéns, Rui, força nisso, fantástico. José Elias também aqui a aparecer esta semana. Já há muito tempo que ele não recebia nada, nem uma menção honrosa, nada para o José Elias. Olha, esta semana um nozelzinho de ouro para ele trocar aquele nozel que ele tem para lá. Assim mete um nozel de capaz, uma coisa em condições na máquina, que é para a coisa funcionar bem. José Elias, grande abraço e é continuar. Olha, Carlos Bogas, o convidado da noite também, aqui com um grande Prix Fórmula 1. Aqui os circuitos da Fórmula 1 também está fixe. Isto ficou bacana aqui o trabalho do Carlos. Parabéns, Carlos. Vai o nosso valor também. Carlos Peixoto, está aqui um Benjizinho em alto mar. Eu achei engraçado o Benji porque tem ali uns filamentos também. Foi uma impressão que utilizou ali uns filamentos bastante engraçados e acabou por ficar com umas cores bastante interessantes e está muito fixe, está muito louco. Parabéns, Carlos Peixoto. Segue o nosso valor também para o teu Benji em alto mar. Clyder Semedo, aqui também a estrear a sua CR10, a fazer aqui um trabalho também magnífico. Ficou porreiro. Nós temos vindo a acompanhar também o Clyder aí no 3D Printuga. E parabéns, Clyder. É continuar. Luís Pereira, epá, este está aqui um trabalho também fantástico. Que é a Estação de Lagos. Pá, assim que vi isto, está brutalíssimo, super detalhado também, muito, muito, muito fixe. E segue um Nós ao Douro para o Luís Pereira. Muito fixe, Luís. Parabéns. José Pedro Fortunato. Este print vocês dizem assim, pá, mas isso não tem assim nada especial, nem nada disso, nem está assim nada. Eu quero chamar aqui a atenção, uma coisa. Eu assim vi este print, chamou-me aqui a atenção. Que é a combinação de materiais. Esta atribuição no Nós ao Douro é mais para vos chamar a atenção da combinação de materiais. Ele não combinou, apenas fez uma impressão e colocou ali em cima da mesa. Parece-me que foi assim. Mas a combinação de impressão com madeira, se aquela parte onde ele colocou o print tivesse sido maquinado com uma CNC, pá, dá combinações brutais de trabalhos. E é uma sugestão de ideias para o pessoal que está a ver o direto. Portanto, fica aqui também o Nós ao Douro, José Pedro Fortunato. Olha, e para acabar, temos o Rui Pimenta Moutinho, que é aqui com a macacada, que nós também gostamos muito de macacada. Temos, olha, nós temos aqui o nosso macaco, está de luz apagada porquê? Vamos lá ligar a luz do macaco. Essa é Navir, É só sempre Navir, o pronto. Tiago, pronto, isto é uma desgraça. Portanto, já está ali o nosso macaco, a nossa macacada também. Este não quer ir para cima, nem brincando, está ali, ficou pendurado. Deixa lá ver, isto esta tarde funcionou, mas agora não quer funcionar e pronto. É assim, é assim. Basicamente foi isto. Estão os nós aos dados da noite. Peso da comunidade. E temos a câmara da parede do puzzle desligada também. Assim que andei a fazer. Falta-me aqui a produção, pronto. É logo isto que aqui está. Já está. Já está. Ora, então boa noite, malta. Hoje já estou mais contente.
que recebemos duas peças do puzzle. Ah, estavas-te a queixar que não havia é peças do puzzle. Já a malta, fiquei mais a malta contente. Atendeu, Já atendeu, fiquei. atendeu ao teu pedido e já te mandaram duas pecinhas do puzzle. É verdade. Temos aqui a peça do Vítor Jerónimo. É verdade. Vítor Jerónimo também Ah, apareceu para a nossa muito parede. engraçada. Com um Groot, não é? Epá, é nomes de bonecos, não é o meu forte. E temos outra peça que é do David Conde. Também é engraçada. Aqui com um Benji O Z. nosso Benji aí a aparecer na nossa parede do puzzle. Duas peças, parece que foi combinado. Duas É peças verdade. branco com castanho, Duas não é? peças brancas. Com castanho, parece que foi Com combinado, não é? castanho, Para é fazer o verdade. tandã. Vou mostrar aqui mais uma vez. Não se esqueçam de toda a informação do puzzle está no 3D. 3D puzzle traço, 3D traço puzzle.pt. É isso mesmo. Bom, então eu vou arranjar aqui espaço a ver se arranjo espaço. Espaço é o que não falta. Não, eu digo para encaixar aqui mais ou menos. Espaço é o que não falta, aí então, olha, certeza. Esta vou meter aqui. E esta posso meter aqui. Cabe ou não cabe? Epá! Vou ter que experimentar aqui no outro lado. Malta anda a aplicar muito flow nas peças. Pois. Bom, esta depois já volto a meter daqui a bocado. Não estás a dar conta dela? Já escolho aqui um lugar bom que é para ela entrar bem. Vamos ver se consegues colocá-la aí, ver se cama aí a coisa. Pois. Então está bem. Até para cá vem lá nenhum? Opa, está aqui um bocado apertado. Está aqui um bocado justo. Pronto, e não, ao lado, e ao lado, ali ao lado. Não, não vou forçar, que é para não partir. Pois daqui um bocado já a coloco. A gente já vai, já vamos dar uma mortada nisso. Já a coloco, é melhor. Já estamos a brincar. Pronto, a gente já vamos ver então, o que é que se passa aí. Vou deixar a malta a deliciar-se um bocadinho com a parede com mais estas peças. E vamos então. E a ver se inspiram. É verdade, a ver se a gente se a malta se inspira. Às 100 pecinhas. Chegarmos já às 100 peças. Vamos lá ver, está quase, já faltam mais. Obrigado a todos, desde já, os que participaram na parede do puzzle.